Oi, meu nome é Sibeli Bustamante, sou professora do curso em Design Completo do Nesp e hoje eu estou aqui para apresentar esse curso para você. Como você já deve saber, o InDesign é o programa para diagramação de livros, revistas, catálogos, todo tipo de trabalho com páginas múltiplas no meio gráfico, né? Ele também é bastante subestimado, porque esconde um monte de ferramentas e recursos que muitas pessoas do meio nem sabem que existem. O grande diferencial do curso em Design Completo do Nesp é que ele foi idealizado não por um instrutor de informática, mas por mim, uma designer que trabalha com livros há mais de 20 anos e que sabe que quanto mais rápido eu fizer um trabalho, mais tempo eu tenho para pegar outros trabalhos, né? E que quanto melhor eu faço um trabalho, mais clientes eu consigo. Por isso, nesse curso eu vou do básico até o avançado, mostrando como a gente pode agilizar e automatizar processos para trabalhar mais rapidamente e evitar erros. Assim, você vai dominar todas as habilidades necessárias para produzir layouts com qualidade profissional. Eu vou guiar você passo a passo, ensinando as melhores práticas para criar projetos, dos mais simples aos mais complexos, incluindo desde como configurar a interface do InDesign para você encontrar tudo o que você precisa na hora que você precisa, até como configurar estilos de caractere, parágrafos e objetos e tabelas de forma avançada, instalar plugins e trabalhar com scripts, fazer buscas avançadas utilizando o grep, fazer layouts customizados utilizando o data merge, utilizar legendas automáticas, trabalhar com colunagem flexível, fazer sumários e índices remissivos avançados e muito, muito mais. O curso tem 40 horas de aulas online ao vivo. Você pode assistir de casa, mas eu estarei ali explicando tudo e tirando dúvidas na hora. Além disso, cada turma tem no máximo 30 alunos para garantir que todo mundo possa aprender tranquilamente e que eu possa dar atenção a todos. Toda semana tem uma prática para casa e um quiz online para que você possa verificar se aprendeu tudo que foi ensinado e eu corrijo todos os exercícios, dando feedback para cada um dos alunos. Então, se você tiver interesse em começar a trabalhar com diagramação ou melhorar seu desempenho como designer e diagramador, esse curso é para você e eu vou ter um imenso prazer em ensinar aquilo que eu tenho usado ao longo da minha carreira. Um abraço e nos vemos nas aulas.